Tá gravando, hein? Tamo online, hein, cachorro? Tá. Daquele jeito, bora ganhar dinheiro, tio. A vitamina. Em vez de chegar a pizza, chegar. Chegar um sanduíche lá, véio. Desse jeito, mano. Aí, 7 minutos, 1,6 km. Aqui do lado. Rapidão. A minha ainda é lá na frente, lá perto. Deixa eu ver. Ramiro Corleone. Caminho do Pilar. Nossa, lá em cima, mano. Peguei uma viagem assim ontem, velho. Lá na Mutinga, mano. Peguei uma viagem ontem assim, você é louco. Mó jet. Ah, mas tá dinâmica, né? É. Vai render. Pro recalcado. Trabalhe como entregador no aplicativo Uber Eats. Use o meu código para se cadastrar na plataforma. Link na descrição. Difusor de escape é na Borozinho Difusores. Alterne entre o barulho original e esportivo ao toque de um botão. Tá louco, tio. Bagulho tá louco. Imagina de motoca, tio. Nós não tá indo de motoca porque nós é Nutella, tio. Entendeu? É, cachorro! Carro vlog cachorro! Deixa o seu like, se inscreve no canal, ativa o sininho da notificação pra você sempre saber quando tem vídeo novo. Vamos colocar uma quarta aqui, depois da curva, né? Depois da curva. E me segue no Instagram, moleque doido! Daquele jeito aí. Vamos ali no correio ali. Porque agora é o seguinte, vocês sabem aí, viram no último vídeo, as coisas mudaram por aqui. E agora eu não faço mais serviços de motoboy para clientes externos. E agora eu sou motoboy e motorista da minha loja. Um novo projeto aí que eu estou iniciando. Na verdade eu não estou iniciando, né? Eu já tenho a minha loja já há algum tempo. Já me dedico parcialmente a minha loja há algum tempo e eu tava realizando testes aí. As vendas têm aumentado, a procura pelos produtos tem aumentado, porque eu procuro trabalhar com qualidade, com confiança, e isso tem agregado, né? Então fica a dica para quem quer trabalhar aí, meu, né? Trabalhe com qualidade, com confiança, porque que as pessoas vão te procurar e te procurar de novo para comprar mais, né? Então eu vendo, eu gerencio o site, eu entrego de carro ou de moto se for necessário, entendeu? Hoje eu não tô indo de moto porque eu não quero tomar chuva, entendeu? Uma hora dessa noite aí eu tenho um carro, por que que eu vou tomar chuva? Só pra dizer que eu sou raiz? Só pra dizer que eu sou fodão? Não, eu sou Nutella, vou de carro, entendeu? Mas amanhã é o seguinte, amanhã eu tenho 11 entregas pra fazer de moto, porque as entregas do meu site, as vendas do meu site dentro da Grande São Paulo estão com frete lá embaixo, mano. Entra no meu site www.motocacachorro.com.br. É isso? Não. www.motocacachorro.com. Entra lá e confere aí se você é da Grande São Paulo, São Paulo, Grande São Paulo. Confere a entrega via motobar para você comprar o seu suporte garra. Porque o preço tá lá embaixo, nego. O preço tá baixíssimo mesmo. Entendeu? E vocês me conhecem, né? Quem me conhece há algum tempo, ou quem me conhece há muito tempo, sabe que eu, meu, eu arrisco mesmo. Eu quero fazer um projeto novo, eu vou lá e meto as caras, velho. Eu já saí de uma empresa pra ir trabalhar de autônomo. Eu já saí do... E agora eu tô saindo do autônomo pra trabalhar pra mim mesmo. Eu ainda vou continuar como motoboy de aplicativo pra fazer uma renda, até porque assim, é um negócio bacana, é uma renda complementar. Eu pago aluguel só com a minha renda complementar, entendeu? E tem aquela parada da indicação da Uber Eats aí, que vale a pena bastante também, né? Vocês me ajudam bastante aí, eu acho que é recíproco também. Eu acredito que não me gabando nem nada, mas eu acredito que eu tenho ajudado muita gente aí. Eu vejo muita gente relatando pra mim que, pô, motoca, comecei a trampar nos aplicativos aí, mano. Comprei até um carrinho, tô comprando minhas coisas, entendeu? Mano, eu me sinto mó feliz, mano, quando eu encontro. Então é uma coisa que eu não quero parar. Não é nem tanto por mim, cara. É mais pra vocês mesmo, tá ligado, mano? Claro que me ajuda, é claro que eu tenho... Que eu tenho uma rentabilidade com isso, tá ligado? Mas assim,
Uma coisa que eu quero ensinar também, velho, pra muita gente aí, e não me gabando nenhuma vez de novo, isso é apenas uma coisa que eu aprendi com a vida e que eu custei a aprender, eu demorei pra aprender isso, e eu bati muita cabeça enquanto eu não aprendi isso. Não trabalhe por dinheiro. Não tô falando pra você trabalhar de graça. Eu tô falando pra você não trabalhar visando somente o lucro. Cara, dinheiro é consequência. O dinheiro, ele vai vir. Trabalhe por um bom trabalho. Trabalhe pra você ter qualidade no seu serviço. Tá ligado? Trabalhe pela satisfação de estar fazendo um bom trabalho. O dinheiro vai vir, nego. Entendeu? Porque você não é escravo. Você não trabalha de graça, entendeu? Quase que eu fechei o motoqueiro, ó. Olha lá, ele no retrovisor, ó. É. Desculpa aí, motoqueiro. Mas não fechei ele, não. Tá de boa. Porque amanhã eu tenho 11 entregas dentro da cidade de São Paulo e eu quero fazer um vlogão disso pra vocês. Firmeza? Então acompanha aí. Tamo junto. Aí, ó. E aí, já galera, deixa aquele like. Deixa o like nós. E mostra aí fumando aí, desse ó. Uma correria jeito, aí. Tá ligado? Correria tá você, irmão. Tô, cara. Se não fosse você, tava todo mundo na porquice aqui, tio. Isso mesmo. Né? E os caras não, cara não valorizam, né? E você sempre vem por aqui, né? Eu sempre venho no correio aqui quando tá atrasado. Da hora. É, entendeu? Mostra aí mais vezes aí. Pra não atrasar. Pode crer. Fazer um encontro com os inscritos aqui. Os caras expulsam nós. Ah, tamo junto. É, capinha vivendo muito, acabamos de fazer a entrega aqui, ó. Certo? Daquele jeito, né, cachorro? Vamos abrir aqui o bagulho aqui, mano. Vamos pegar SP-070 agora ele pegou, Oeste, né? Rodovia Ayrton Senna da Silva Guarulhos e Pista Central Marginal Tietê, São Paulo. Então bora? E aí? Mas ainda tá sem se mandar um lixo isso aqui, mano. Não sei o que eu faço com essa porra, mano. Vamos aí, vai. Se liga nesse endereço aqui, rapaziada. Rua Aurora, de 366 ao fim, lá do par 544. Porra! É o 366 ou é o 544? Ou é tudo aqueles prédios ali? Ali não tem onde parar. Eu parei no bolsão ali pra baixo ali, tio. E vamos ver o que que é. Na delegacia, será que é? Vamos lá ver, né, mano? Nossa, mano, nessa chuva... Ah, eu tenho toquinho aqui, ó. Tô moscando. Coloca a toquinha, ó. Ah, a toquinha vive muito essa capa. Mano, essa capa é boa, viado. Essa capa vive muito, moleque. Só que eu odeio touca. Touca tampa a minha visão. Olha como é que fica. Ó, fica levantando. Vou puxar aqui pra ver se... Pá, melhora, né, mano? E aí? Tá boa a imagem aí? Opa! Mano, de 366 ao 544 é tudo o mesmo prédio, mano? Aqui na Santa? Valeu, mano. Olha o cara dando gato aqui, ó. Uf, eu tenho que ficar com a cabeça baixa pra enxergar. Se eu erguer a visão aqui, não enxergo nada. Ai, caralho. Deixa eu ligar aqui pra ele. Esse número de telefone não existe. Meu Deus, mano. Como assim, velho? Opa, beleza? Tá aberto aqui? Olá. Então, entrega pro... Ah, é lá dentro, lá? Ah, beleza. Nossa, a caixa dele já tá até derretendo. Opa, beleza, fera? Tranquilo? Entrega pro... Lima, do apartamento 917. Beleza? Sabe quem é? Ah, então. Qual que é o nome do senhor? Santos. Muito obrigado, hein? Valeu. Não, mas aqui só tem louco, né? Fala a verdade. Olha lá. É uma mina ali no ponto de ônibus, se pá, ali gritando, ó. Lá, ó. É o craque, né, filho? É o que ele faz. O crack ele transforma a pessoa num rato, né, mano? O bagulho vira um rato, você mora, grita igual um rato,
mora que nem rato, come que nem rato. É você que tá visitando? Tava gravando aqui, aí o Alisson me ligou. Aí ele falou que na hora que ele colocou o CEP lá no site, jogou a pasta de CEP todinha, do 366 ao 544. Quando você fizer a compra, é só você editar. Coloca lá, rua tal, rua Aurora, por exemplo. Aí tá lá, de 366 ao 544. Você apaga e escreve 544. Fechou? É nóis? Ajuda o motoboy com fome. Tô com fome, mano. Eu ainda tenho uma par de entrega pra fazer. Vambora. E aí, cachorro? Como é que é? Tranquilão? Suave, mano. Ah, se melhorar, vira peca, cara. Da hora. Aí, ó. Já tá na mão, ó. Chegou o bicho, hein? Daquele jeito. Prazer todo meu. Tudo bom? Tamo aí na chuva aí, né? Tá certo, mano. Daquele jeito. Só nas entreguinhas. Ah, vive muito, né? Vive, não vive? Vive. Tamo junto, cachorro. É desse jeito, bora pra próxima, mano. Nós iniciamos um novo projeto aqui e já começou com dificuldade, já começou com tudo dando errado. Tudo deu errado hoje, né? Não consegui fazer todas as entregas, não consegui resolver o problema do celular e é desse jeito que as coisas são, cara. Então fica aí a ressalva aí, né, mano? A ressalva não, a dica, né? O exemplo, vamos dizer assim. Não que eu seja um exemplo, né? Mas... tudo que você vai fazer, nego, começa com dificuldade. Ai, nada começa doce, nada começa biluteté, aquela uva docinha, né? Não, é só pancada que você leva no começo, filho. Vence quem melhor absorver as pancadas e souber revidá-las. Tamo junto? É nóis, até o próximo vídeo.